amigos da TV Costa do Dendê. Estamos aqui em mais uma Marcha para Jesus. Esse ano, 2019, a Marcha para Jesus. Eu estou com o pastor Luiz, do Ministério Bola de Neve, que já trouxe o ministério, já cantou, já louvou e tá, continua acompanhando a marcha aqui. Né, pastor? O que é que o senhor achou desse evento? O ministério inovou aí, trazendo o reino. O evento já era mais do que esperado, já estava mais do que na hora da igreja manifestar, né, nas ruas, exatamente aquilo que nós vivemos nas quatro paredes, né, que é a manifestação do reino. E essa manifestação, esse evento é importante para que a gente possa agregar toda a comunidade, toda a sociedade de Valença, para que eles possam também vivenciar um pouco daquilo que a gente vive. Até porque o objetivo principal da igreja é a ação social, e a gente precisa manifestar essa ação social em benefício daqueles que mais precisam, que mais necessitam. Então a Prefeitura Municipal, junto com a coordenação do evento, está de parabéns. Eu creio que, em nome de Jesus, ano que vem vai ser um evento muito maior. A gente vai atingir uma maior parte da população e a gente espera que outras igrejas também se envolvam nesse projeto. É a hora da gente olhar e a gente levantar o nome de Jesus como igreja aqui na terra. E essa é a importância que eu vejo desse evento para a nossa cidade. Tá de parabéns. Pastor Luiz, muito obrigado. Vai continuar acompanhando a marcha? É isso aí. Vamos continuar isso aí. Vamos continuar louvando o nome do Agora, Senhor. Agora, uma mensagem para o senhor deixar para Valença. Uma mensagem. A mensagem é que o nome do Senhor seja reconhecido aqui nesse lugar. E que as pessoas possam entender que o objetivo do reino é que a gente viva em harmonia. A gente viva em comunhão. E que a gente possa repartir o pão com o nosso irmão, aquele que mais precisa. Essa é a mensagem de prosperidade, de paz e de esperança que eu deixo para a cidade de Valença, em nome de Jesus. Esse é o pastor Luiz, aqui do Ministério Bola de Neve, na Marcha para Jesus 2019. Obrigado, pastor. Tamo junto. Vamos lá. Vamos curtir a marcha com o Neilton, pessoal. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Marcha para Jesus 2019. Vamos lá. E aí, o que é que tá achando da marcha? Muito boa, maravilhosa. O que é que tá achando da marcha? Top. Vamos lá, galera, vamos lá. Marcha para Jesus 2019, aqui, Valença. Agora, Neilton e banda fazendo aí animando a galera. Várias denominações juntas. Eu tô aqui também com meu amigo Alan, presente aqui. Manda fogo! Oi? Manda fogo! Manda fogo, com certeza. O que é que tá achando da marcha? É uma benção. Graças a Deus, tá dando tudo, correndo tudo perfeito. Pra honra e glória de Deus. Você é de que ministério? Sou da Primeira Igreja Batista de Valença. Vai continuar na marcha aí? Com certeza, só saio daqui quando acabar. Beleza, valeu! Vamos lá, tem mais gente aqui também. O que é que tá achando da marcha? Ótimo, tudo beleza, Yeshua! Yeshua, cara! La, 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 la. Alô, papai! La, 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 la. O nosso Deus é tudo, pode fazer. Para Jesus 2019, nesse momento, no trio, puxando a multidão, Neilton e banda. E eu tô aqui com a presença do nosso amigo, repórter urgente, Ademilton Ferreira. Ele que é o organizador desse mega evento, a Marcha para Jesus 2019, que já vem também fazendo outras edições anteriores, né, Ademilton? Com certeza, a Marcha para Jesus já não é a primeira edição que nós realizamos, essa é a sexta, na verdade, na cidade, com a nossa coordenação. E esse ano foi possível graças ao apoio do prefeito Ricardo Moura, da Ordem de Ministros Evangélicos de Valença, que contribuíram e, acima de tudo,
desse povão lindo que veio lotar as ruas da cidade e participar desse mega evento. Já tivemos anteriormente o Ministério de Louvor Bola de Neve, agora estamos aí com Neilton e Banda, teremos ainda Norberto Lima e Banda, teremos a cantora Fabrícia Belém, né, o Ministério de Louvor Ressurreição, que está aí com um repertório maravilhoso. E com certeza quem ganha com isso é o reino de Deus, porque o importante é que o evangelho seja anunciado. E você que está em casa, vem pra cá, vem pra marcha você também, ó. Porque... vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá também, vá. Simba! Neil de Banda ao vivo pra você. Vamos lá, Neil de Banda aí, a galera animada, dançando, pulando, louvando, adorando o nome de Jesus, né? O Deus que é poderoso, Deus vivo. É isso aí, a galera tá animada. Boa noite, tudo bom? O que é que tá achando da marcha pra Jesus? Tá joia! Joia e beleza! Beleza pura! Pronto! E aí, minha amiga, boa noite, tudo bom? O que é que tá achando da marcha pra Jesus? Oi? Tô achando maravilhosa! Que ministério você faz parte? É, quadrangular. Quadrangular, né? Tá com a galera aqui em peso? Não. Não? Mas tem gente da quadrangular aqui, não tem? Tá bom. Beleza. Boa noite, tudo bom? O que é que tá achando da marcha? Oi? O que é que tá achando da marcha? Ótima, excelente, eu deveria ter sempre. Tem mais gente aqui também. Nosso amigo William, o que é que tá achando da marcha? Tá sendo bênção pra glória de Deus, sendo uma maravilha. Vem vocês pra cá também. Beleza. E aí, Nildes, o que é que tá achando da marcha? Super maravilhoso. Convido o pessoal pra vir. Convido o pessoal pra vir. Venham, vocês estão perdendo adorar o nosso Deus. Tem mais gente aqui, nossa amiga boa. O que é que tá achando da marcha? Maravilhoso, tudo lindo, pra glória de Deus. De que ministério você é? Sou da primeira igreja batista. Boa festa pra você, né? Obrigada. Beleza. Tem um amigo aqui também, Dalmo. O que é que tá achando da festa, da marcha? Show de bola, pra Jesus tudo é bom. Tá com a família aqui, né? A família aqui, a galera aqui. Que ministério vocês são? Hã? Que ministério vocês são? Segunda Igreja Batista! Isso aí, a galera animada, a galera divertida, da marcha! Na massa! E aí, o que você tá achando? Só alegria! Que igreja você é? Assembleia de Deus! Sua igreja! Da massa, evangélica, assembleia! Oi, e aí, Benção, o que é que tá achando da festa? Tô achando massa! Que igreja você faz parte? Oi? Que igreja sua? Assembleia de Deus! Que congregação? Areal, Bate Quente? No, é, Avenida CM! Há uma Deva presente aqui também, a União da Mocidade da Assembleia de Deus. A uma Deva está aqui, presente também, né? Uma Deva! Tu é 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 uma Deva! Uma Deva presente. É dura, é cheio de beleza, mas com certeza eu vou continuar, pois sei que logo ali está minha vitória. O mal não vai me parar logo agora.
é tudo que eu quero. Joga a mãozinha pra cima, quem quer servir a Jesus aí? Aqui, ó. E é tudo que eu quero. Pode voltar que a gente vai dar uma parada aqui. Pra gente dançar. E é isso aí, a galera tá aqui curtindo o som de Neil de banda. Tem passinho, né? Vamos lá. Eu não sei dançar não, mas a gente vai. O que é que tá achando? Maravilhoso! Qual é a sua igreja? CIB, Segunda Igreja Batista. E você, tá gostando? Tô amando! Que igreja é sua? Hã? Qual é a sua igreja? CIB, Segunda Igreja Batista. Eu sou do é isso aí, marcha pra Jesus 2019. Faz barulho aí!